A agroaberta, ela é um momento especial de recepção de alunos, principalmente do ensino médio, né? Então, é um momento que nós do departamento, alunos, funcionários, professores, nós ficamos totalmente à disposição para mostrar a área, né, de agronomia, do curso de agronomia, para os alunos que futuramente, né, possam escolher pelo curso. O sulco não pode ter mais de 2 centímetros de profundidade, senão a plantinha não consegue sair, porque ela é muito frágilzinha, tá? Eles ficaram super contentes, porque já são da área rural, conhecem bastante, mas não tem tecnologia que é aprendida aqui na escola, né? E agora eu acabei de escutar, eu quero vir estudar aqui, eu quero vir fazer curso aqui. A gente tem vários trabalhos na escola. Então, um é horta, a gente tem, como esse ano mesmo, nós fizemos a plantação de plantas medicinais, a parte de legumes, de verduras. Então, esses projetos, quando eles podem ver na prática, é muito melhor. Inclusive, nós temos ex-alunos nossos hoje estudando aqui. Então, eles estão no terceiro ano de ensino médio, vão terminar, né? Então, tem aquela dúvida, muitos não têm decisão ainda do que vai seguir. Então, achei interessante levar eles para o... conhecer cada área. E eu achei mais interessante aqui na agronomia, porque hoje em dia, né, a gente fala tanto de saúde, de qualidade de vida, e eu achei interessante começar por aqui. O aluno nosso, ele é o maior cliente. Então, nada mais justo do que ele falar do seu curso, né? Então, nesse sentido, a gente agrega a semana acadêmica com a agroaberta.